São mais de 20 lojas de móveis juntas em plena Avenida Ibirapuera para você. Aqui é Shopping Móveis Moema e olha, gente, mais de 20 lojas juntas e lojas bonitas, viu? Essa aí, olha, só o começo para você. Nacionais, importados também, tem bastante coisa. Você tem que vir aproveitar, até porque eles estão fazendo uma promoção que é a seguinte. Tem loja que está dando de 10 até 50% de desconto agora para o fim do ano, para você dar uma renovada mesmo. Essa loja, olha, tem muito misto, né? Tem nacional, tem importado também. Jogos de sofá, um mais bonito que o outro. Agora vem para cá, olha, você está querendo comprar um colchão, então tá no lugar certo. Essa loja aqui, colchões americanos, tem mais de 300 modelos diferentes aí para você, viu? Eles são além de muito confortáveis, né? Durabilidade também, anos e anos. Então venha dar uma conferida, faz um passeio no fim de semana. Essa outra loja aqui, olha, edredom. O que tem de tecido variado? Não tem economia em tecido, isso que é importante também. Cama de casal, cama de solteiro, venha que você vai gostar. Cozinhas, tem bastante coisa também, inclusive closet, armário. Essa loja aqui, olha, bem grande para te atender com todos esses itens, tá? Prestação de serviço, também tem loja de prestação de serviço, um shopping gostoso, amplo, você vai gostar muito, viu? Com comodidade, escada rolante, estacionamento também na porta. Aqui, olha, tem uma loja de box para você que tá precisando de um box, eles têm também. Lustres aqui, abajur, tem bastante coisa, viu? Uma outra loja de colchão, inclusive, também. Então você vem e vai aproveitar, olha, falei que tinha loja de serviço, também tem ar-condicionado, tá? É, piso de madeira, tapetes do mundo inteiro. Então faz o seguinte, vem aproveitar e trocar sua casa inteira pro fim do ano. De segunda a sexta-feira eles estão abertos das 10 até as 22 horas, no sábado até as 19 horas, no domingo até as 17 horas, na Avenida Ibirapuera, 3303, do lado do Shopping Ibirapuera. Telefone para dúvidas, 530-3753, Shopping Móveis Moema. Aproveita, é lindo o shopping.